Oi, gente linda, maravilhosa. Cheguei agora. Esse é um segundo vídeo que eu vou fazer. Eu, como eu não tava no amigo secreto, porque eu tinha chegado dia 12 de novembro, e as coleguinhas fizeram os nomes antes de dezembro. Foi, eu cheguei em novembro. Foi em novembro que elas fizeram para escrever, para entregar agora. Era para ter feito o quê? Agora, no final de novembro, mas ela escreveu muito antes. Então, mesmo assim, teve duas amiguinhas que me deu. Eu ganhei dois presentinhos, mesmo assim elas me deram. Né? Vamos olhar aqui, peraí, viu, gente? Então, uma me deu, uma senhorinha que me deu, o nome dela é Inês. Querida, muito obrigada pelo presente, a Inês. Ela me deu esse, eu não sei se é creme, nutrição especial, flor maçã, esse aqui, ó. Ele é da Natura. Ele é da Natura, né? Da Natura. E a outra, minha amiga Elza, um beijo. Amiga Elza, obrigado pelo presente. Ela me deu uma... Olha. Uma blusinha. Muito bonitinha a blusinha. Gostei muito da blusinha. Vou mostrar pra vocês aqui. Peraí, viu? Vou mostrar pra vocês aqui. Aqui ela me deu essa blusinha. Gostei muito. Brilhosa. Até o tecido dela é brilhoso. Tem os nomezinhos aqui detalhados, escrito Paris. Né? Muito bonitinha, de manguinha. Gostei muito da blusa, né? E esse creme aqui. Creme muito bom. Ele é um creme para as mãos. Ele é um creme para as mãos. Deixa eu ver aqui. Muito cheiroso, viu, gente? Muito bom, da Natura, muito bom. Gostei muito. Creme e a blusa, né? Então, cheguei agora... Já é 6 horas da noite. E então, eu vou entregar. Ela deixou comigo, essa minha amiga, o presente do amigo secreto. Eu vou lá agora na casa, no apartamento dela. Ela deixou, porque ela ia pra igreja, né? A minha amiga. Aí digo, Dila, depois tu leva ela pra casa, tá certo. Eu vou levar agora lá na casa dela, que ela mora aqui pertinho. E vamos lá comigo? Sai assim, sai por aqui assim, pra tirar a caçola. Ah, menina, porque ninguém aguenta mais. Bom dia, gente, linda, maravilha. A pessoa é minha. Oxe, chega cheia de água. A cara se cagou. Ela chegou aqui se cagando. Olha. Ela chegou se cagando as calças. Oi, quando ela deixou lá, fica uma não aguentou muito não, terminou se cagando. Oi, todinha. Quando a pessoa toma muito líquido em cerveja, não fica de bexiga cheia? É. Ai, fica na espera da filha do INSS. Tem Ave Maria, eu me arriava as caçolas da praia, se estiver na praia, e mijava. Hoje eu esperava nada. Eu não espero, não. Se eu tô querendo me mijar, minha filha, arrei as caçolas na praia. Se for um bar assim na praia, tem como não. Olho para um lado, olho para o outro. Aí eu vou e mijo. Olha, gente, eu vou esperar tendo uma fila enorme para a pessoa mijar.
com nada. Eu mesmo não faço isso, não. Eu chego... como é que se diz, gente? Tem umas três ou quatro pessoas esperando. Se eu tô querendo... Se tá saindo mijo, já, minha filha, não espero, não. Olho para um lado, olho para o outro. Vou para a praia. Bom dia, boa tarde, boa noite. Que delícia. Ah, que é isso aqui? Ó, pensei que olhando assim, alguma coisa. Sei lá. Tomar um cafezinho agora, a gente, para despertar a miola, os miolos. É. Despertar os miolos. A minha irmã contando a história que quando ela veio, ela tava andando vindo de lado, se mexendo as calças todinha. Já fiz as coisas aqui, já fiz um franguinho aqui bem gostoso, gente. Ó. Um molhinho aqui, arroz. Né, o arrozinho aqui já tá pronto. Já tem feijão na geladeira. Vou fazer agora como é que se diz? Um suco de cajá. Pampa de fruta aqui. Vou deixar vocês aqui, ó. Depois disso, cadê o de açúcar, tá? Pouca açúcar. Preciso botar mais um pouco de açúcar, que tá um pouco açúcar pra gente. Agora tem que cozinhar a batata demora para cozinhar, demora muito, eu não vou esperar por batata. Não espere.
vou esperar passar pra mim. Eu vou passar arroz. Ah, tem feijão, né? Tem o restinho de feijão você ali. O povo aguenta, vive na praia. Ah, é. Muito calor demais. Boa tarde, gente linda, maravilhosa. Tudo bem com vocês? Tô indo passear, desestressar um pouco, não é verdade? Tô bom, gente. Saí daqui de casa, já tô começando a ficar com dor de cabeça. Eu tô esperando o carro aqui. Encontrar com as coleguinhas, bater um papo, né? Que é muito bom, né? É Bruno? Isso, boa tarde. Boa tarde. Aí pro shopping, viu? Certo. E aí, calor danado é esse? Calor menino, que calor é esse? Boa tarde, boa tarde, colegas de trabalho. Boa tarde, querida. Os coleguinhas de trabalho. Boa tarde, meninas. Os coleguinhas estão tudo ali. Faz um cafezinho pra mim aí. Viu? Café. Você tá aqui, leva já pra mim. Tá. Cada coisa deliciosa. Boa tarde, coleguinhas. Legal. Thank you.